Just a quick reminder today, please refrain from parking outside this stadium. Thank you very much for your cooperation. Olá pessoal, estamos aqui curtindo uma noite muito gostosa, hein? A torcida compareceu em peso e ocupou todos os setores do estádio. O que a gente vê é um clima de muita festa, de muito otimismo na arquibancada. Talvez até um reflexo desta noite tão agradável que nós temos hoje. Quem acompanhou as entrevistas nos últimos dias percebeu que os jogadores estão muito concentrados e com muita sede de vitória. Vamos ver se esse discurso se reflete em campo. Olha só o clima nas arquibancadas do Emirates. É um espetáculo em vermelho e branco. E o jogo já começou. Bola enfiada entre a marcação. Ele mostrou habilidade agora, hein? Quis fazer tudo sozinho, desperdiçou uma boa jogada. Belo passe, dominou. Mandou a bola direto para o ataque. Benzema abriu o jogo lá na direita. Tá fazendo mágica. Não é muito comum um cara lá de trás decidir a partida lá na frente. Mas com o Roberto Carlos a coisa muda de figura, né, meu? Ah, sem dúvida, pois é. Ele é praticamente um atacante meio disfarçadinho ali de lateral, né? É isso aí, tem uma força descomunal na canhota, né? Meteu ali pela direita. Abriu ali pela direita. Olha que antecipação, hein? Bola em direção ao Vini Júnior. Desarmou o adversário e saiu com ela. Tentou o passe. Essa bola passou, hein? E o time retoma a posse de bola rapidinho. Neymar. Messi. Tava na cara que a jogada não ia dar em nada, hein? Agora é com o Benzema. A metida de bola pela direita. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Bola enfiada pelo meio da defesa. Olha a bomba! Vinícius Júnior. Abriu o jogo lá na direita. Benzema. Protegeu bem a bola. Vinícius Júnior. João Cancelo. Van Dijk. Tira dali. Abriu ali pela direita. Mais um passe. Continuam tocando. Não inventou muito e mandou para longe mesmo. Tomaram de volta e tão com pressa. Mbappé. Opa, que beleza. Agora é com o Neymar. E o time parte em contra-ataque. Tomou e saiu na boa. Tentou o passe. Ih, rapaz, que beleza. Mbappé. Benzema. Boa manobra da defesa para conter o ataque. De Bruyne.
vem Messi. Esse tipo de corrida mata a defesa. Mbappé. Eles mandaram a bola para a área, mas não tinha ninguém para aproveitar. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. A metida de bola. O lance está parado, marcado impedimento. A metida de bola para frente. Ele tira a bola de qualquer maneira dali. O árbitro apita fim do primeiro tempo. Jogou bem, não deixou o adversário jogar e por enquanto está controlando bem a partida. Por enquanto ninguém conseguiu chegar ao gol. 0 a 0. Vamos para os 45 minutos finais. Começa o segundo tempo e até agora, nada de gols. A batida! Boa defesa do goleiro. Esse é o goleiro que eu gostaria de ter no meu time. Que defesa! Levou um calor ali, agora quer dar o troco. Agora a maré virou. Lá vem eles de novo. Forçou demais o passe. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Jogou para a área. O zagueiro chegou para afastar o perigo. Finalmente eles tentaram atacar por dentro, algo que não via acontecido até agora, mas não sei se era o caso não. Roubada de bola, bela atuação da defesa, hein? Boa marcação, acabou tomando a bola. Benzema. Fez o lançamento para frente. Tiraram o doce da boca da criança. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Agora é com o Benzema. Ele consegue afastar a bola na hora certa. Tem espaço. Vem a batida. Entrou. É gol. The attendance for this match was 62,005. Um gol para incendiar a torcida. Botou a bola na frente, arrancou e não desperdiçou. Pensou rápido, driblou rápido e fez um belo gol rápido como um raio. Tem mais é que comemorar por muito tempo agora, que não é toda hora que o raio cai no mesmo lugar. Caminho aberto, 1 a 0. Olha, eu até queria ter o salário do técnico desse time, dos jogadores também. Mas eu não queria estar na pele dele agora. E se ele manda os caras pressionarem lá na frente e toma um gol na saída no contragolpe? E se ele manda o time recuar e também leva o gol? Qualquer decisão pode ser um desastre, porque tem muito tempo de jogo ainda. Mais uma tentativa que não dá em nada. É agora! Bateu! Gol! E o time vai ampliando a vantagem. Essa não dava para perder. Ficou sozinho com o goleiro. O jogador teve tranquilidade para tirar do goleiro. Gol de oportunismo. 2 a 0 e o adversário não consegue reagir. Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabem mais gols, tem bola pra isso. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Ele arriscou. Grande defesa do goleiro. Goleiro bom é assim, na hora que é mais preciso, ele consegue ser ainda mais preciso.
a metida de bola. Recebeu livre na ponta. A defesa conseguiu afastar. Neymar! Ah, mas não dava para ter perdido essa, hein? O cara tá aí trabalhando, se esforçando, suando, mas o gol não tá saindo. Carlos. Vinícius Júnior. E olha só quem apareceu ali na defesa. Que beleza. Eu tenho uma ligeira impressão que a torcida tá bem brava com tanto erro de passe. Abriu pela esquerda. Vem o passe, acabou perdendo a jogada. E ele chegou para isolar. Partiram da defesa para o ataque. E ele tira a bola da defesa de qualquer jeito. Bola direta ali para o Mbappé. João chutou. O que é isso? Substitutions taking place. O Bayern de Munique consegue o escanteio. O adversário ainda não conseguiu nenhum. Gol! Parece que não acaba mais. Que goleada! Agora são 3 gols de vantagem para liquidar a fatura. Já foi chegando e botando a bola para dentro. Acabou de entrar em campo e já marcou um gol. Isso é que é ser decisivo. É falta nele. Substitution. Já recuperaram a bola. Vão tentar de novo. Opa, que presente. Lá vem a batida. Neymar. O auxiliar levanta a placa. 3 minutos de acréscimo. E a bola fica tranquila com o goleiro. Não há tempo para mais nada. Fim de jogo. Isso é que é exibição de gala, hein? Que show de partida. Mbappé foi escolhido o melhor jogador da partida. Muito merecido. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro. Please be reminded that drinking is only allowed in the areas shown on this map. Thank you very much for your cooperation. Olá, meus amigos, muito boa noite a todos. O tempo está muito agradável por aqui e parece até que os torcedores estão mais sorridentes, sem aquele clima de guerra que a gente costuma encontrar nas arquibancadas antes dos jogos. Tomara que este clima contagie também as equipes em campo e que a gente tenha um jogo limpo, bem jogado, com muitos gols. Olha só o que chutou! Um gol de craque!
De novo ele, que coisa! O cara tem faro de gol. Nunca que ele ia perder uma chance dessa. É o faro do artilheiro. Você olha, olha e não consegue acreditar no efeito que ele deu na bola. Um lance fenomenal. Quando ele dominou a bola, já sabia o que fazer. Daí a caixa, golaço. Não tinha como o goleiro pegar essa bola. São duas grandes... A batida pro gol! Não inventou, mandou pra longe. Bola direta ali pro Mbappé. Boa manobra da defesa para conter o ataque. Opa, que beleza. Recebeu o passe. Olha o chute. Partiram da defesa para o ataque. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Ele tem espaço para a jogada. Capricha. Bateu pro gol. Bom cruzamento. Rasteiro. Quase que ele consegue marcar. Não dá para perder uma chance dessa, né? Fez tudo direitinho, à exceção da conclusão. Com lançamento longo pra ninguém, pra ninguém. Benzema passou por trás da defesa e recebeu a bola. E ele chegou pra isolar. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Passou pela defesa, tem tudo pra finalizar. Tentou o drible, mas foi desarmado.